Salve abridores de caixas, tudo beleza? Temos marca nova aqui no canal. Recebi aqui de uma loja do AliExpress o R6, um fone de entrada da Art. E essa caixa me fez lembrar muito dos fones da Tangedin, tanto no formato da caixa quanto na arte dela também. Até abrir ela e ver que o unboxing não tem nada a ver com o unboxing da Tangedin. E depois da vinheta eu falo tudo sobre o Art R6 para você. Se você acompanha o canal, percebeu que eu comecei a fazer alguns vídeos de unboxing essa semana agora. O R6 foi um desses unboxings e eu vou deixar linkado aqui em cima no card para você ver esse unboxing como é. Tá, esses unboxings devem sair toda terça e quinta e talvez no final de semana, quando tiver muita coisa para abrir aqui. E se Deus abençoar e eu conseguir um tempo para gravar, os reviews, as análises devem sair de segunda, quarta e sexta. O R6 é vendido por cerca de R$ 94,00 já com imposto e frete grátis e apenas em uma única cor, que na verdade é um corpo totalmente transparente. Uma segunda opção de compra que nós temos é o cabo. Você consegue comprar o cabo nesse valor de R$ 94,00 mais ou menos ali, com a interface de 3.5mm. E você também pode escolher essa interface USB tipo C. Isso vai encarecer um pouco, tá, esse fone de ouvido, e ele vai sair mais ou menos uns R$ 105,00 já com imposto e frete. A marca não deixa nada especificado sobre essa USB tipo C, se nós temos um DAC, alguma coisa melhor ali, mas creio que não. Pela diferença de valor aí, deve ser simplesmente uma conexão, uma interface para você usar no seu smartphone que não tenha P2. O unboxing é até que legal, a caixa é bem bonita. Dentro, a apresentação do produto é bem simples, tudo em saquinhos, mas é um kit legal. Temos os papéis, 7 pares de ear tips, um cabo que é muito bom. Sério, gente, eu pagaria R$ 90 só nesse cabo. É um cabo de 4 vias, banhado a prata com os plates todos em metal. Ele vem com controle e microfone e isso não é opcional. Você pode optar pelas interfaces, mas não pode optar por isso aqui. Eu não achei que o cabo é um cabo embolento, pelo contrário, ele tem muito bom caimento. Tem uma leve memória ali, mas não atrapalha no uso, tá? Na verdade, eu achei que ele é bem confortável. Os fones são leves, transparentes e bem feitos. Tem um formato à la KZ. A interface é de 2 pinos de 0.78mm. A ponteira é de metal, faceplate, tem um acabamento bonito, tipo prisma, e um escudo em metal também. E olhando para ele, não digo que custa menos de R$ 100. É bem refinado e elegante. O encaixe é bom e apesar de ter uma inserção rasa no canal, ele veda bem com as eartips do kit. Dentro deles, nós temos apenas um driver dinâmico por lado. A marca não deixou especificado o tamanho desse driver, creio eu que seja de 10mm. Ele toca fácil em qualquer fonte e tem volume de sobra. E de cara, eu já falo para vocês que está muito difícil analisar esses fones de ouvido de entrada. Tem muita coisa boa, muita coisa próxima, fica difícil comparar um com o outro muitas vezes. Na verdade, essa é a grande briga, eu sempre falei isso, né? Até R$ 200, R$ 250 ali é onde as marcas realmente focam, porque vende muito, vende mais. Esse segmento de entrada tá muito complicado, e o R6 é mais um que vem para dificultar a nossa vida. Ele é impressionante. Tem um equilíbrio tonal que para mim é bizarramente correto. Nada sobra e nada falta. É uma assinatura impactante com graves fortes e que tocam até mais atrás. Você tem aquela sensação de caixa de som. Eu já testei alguns fones aqui que tive essa sensação, parece que você tá na frente de um paredão de caixas de grave. Esse grave ele toca fora do seu canal auditivo, fora da cabeça. É um negócio que é bem interessante. E não só em questão do posicionamento e localização dessa frequência, mas sim de como ela é executada também. E isso é muito legal, mas traz também uma coisa um pouco negativa. Limita um pouco o palco sonoro. Então esse palco sonoro não é tão profundo, mas sim lateralizado. Os subs não são tão destacados, impressionantemente não são. Os graves realmente têm um que é a mais, um impacto a mais, uma expressão maior. Mas os subs com músicas que realmente destacam eles, você consegue perceber uma fisicalidade maior. Porém, não é em todo momento. A maior parte da informação é concentrada nos médios. E os médios e agudos, ao meu ver, são muito corretos. São bem posicionados e naturais. Vozes soam levemente mais à frente, trazendo um brilho maior. E é impressionante como as vozes soam corretamente também. Então, enquanto essas vozes estão mais à frente, os graves lá atrás, dividindo espaço com tudo. A música Outside mostra muito bem como esses graves ficam mais divididos e para trás na sonoridade. Isso é bem legal, os graves não ficam em nenhum momento escuros, encobertos, não, é só uma questão de posicionamento mesmo. E a soma de tudo isso é uma sonoridade que é muito musical e envolvente. Recorte, separação dos instrumentos são muito bons nesse fone de ouvido. Dignos de fones single DD mais caros, como o próprio TRN Conch ou o Singot EW200. Sim,
Ele tem essa qualidade. Detalhamento, nitidez são muito bons também. Texturização nem tanto nas faixas mais altas, mas os graves tem. Tem bastante texturização, você consegue perceber alguns detalhes mais físicos da música nessas partes mais graves. A música Diamonds, nessa versão, que é muito legal, é um pagode, tá? Mostra tudo que o fone pode e tem para mostrar. Vozes tanto masculinas quanto femininas soam muito bem, bem naturais, bem corretas. Vez ou outra, esse fone de ouvido mostra um leve pico nos agudos, tá? É muito aleatório, depende muito do que você está escutando, mas não é algo que passa do ponto também. Eu só sinto que tem algum momento ali, tem uma energia a mais, mas também é quase nunca. É um fone all-rounder, tudo que eu escutei com ele, ele tocou bem, inclusive músicas mais rápidas, como alguns rocks mais congestionados. Conseguiu desenrolar muito bem, mostrando um peso muito legal com bumbo duplo e ao mesmo tempo conseguindo separar voz e instrumentos ali, te dá clareza, uma qualidade de definição nos médios e agudos. E ele é tão gostoso de escutar que te faz querer escutar a próxima música para ver como é que ele vai se portar, tá? Então, esse peso que tem nos graves, eu classificaria ele como um bass head e um dos melhores bass heads que eu já testei aqui. A música Iris mostra como esse fone pode ser correto. Tem uma bateria ali simples, uma caixa, um pratinho que você escuta ali, parece que tá na sua frente tocando, a qualidade sonora e de realismo ali é impressionante. Desse jeito, fica impossível não recomendar esse fone de ouvido. Vou deixar o link dele aqui embaixo na descrição, caso você queira comprar, e vou finalizar esse vídeo agradecendo a você por ter assistido ele até o final e deixar uma frase aqui. KZ, toma cuidado.